Muito bem, a TV Batatais mais uma vez falando com aquelas personalidades aqui da nossa cidade, e desta feita nós estamos com o Dr. Paulo Nascimento, que é diretor operacional da Marispan, uma empresa respeitadíssima, né, tanto na nossa cidade, região, como também em todo o Brasil. Paulo, um abraço, muito obrigado por nos receber, tudo bem? Obrigado, Devair, tudo bem sim, obrigado pela oportunidade de estar aqui contribuindo com você, e obrigado pelo doutor aí. Nunca fui chamado por doutor. Primeira vez. Mas tá bom. Ô Paulo, a gente sabe, né, da Marispan, né, que já tem um certo tempo no mercado, que você pode até falar pra gente. Fala um pouquinho aí pra gente, pro nosso amigo, né, internauta, saber o que é a Marispan. É, a Marispan é uma empresa de implementos agrícolas, né? Nós somos fabricantes de implementos agrícolas. A Marispan foi fundada em 1972, é uma empresa familiar, foi fundada pelo meu avô, e hoje está à frente da empresa eu como diretor operacional e meu irmão Gabriel como diretor de engenharia. A Marispan evoluiu fortemente nos últimos, vamos dizer, 10 anos, sob a gestão minha e do Gabriel. A gente se especializou em nichos de mercado, né, em segmentos de mercado, e foi uma estratégia que deu muito certo para a gente, e a gente está aí hoje em dia, né, competindo aí em alto nível aí no mercado de implemento agrícola. É uma empresa batataense, Paulo. Sim, batataense. Genuína começou aqui em Batatais. Tá legal. Outra coisa que a gente gostaria de saber é quantos, né, funcionários que a Marispan hoje atende aqui, ou emprega, Paulo, por favor. Hoje nós somos quase 160 funcionários, operando em 3 turnos, né, mas a maioria é no primeiro e no segundo. É um orgulho muito grande para a Marispan, para a nossa família, gerar oportunidade e renda, né, para uma quantidade dessa de famílias, de pessoas. É legal. Hoje a Marispan manda alguma coisa para fora do país, Paulo? Não, o portfólio de produto da Marispan é específico para o mercado, né, interno brasileiro. A gente tem muito mercado no Brasil para ser explorado ainda, e ainda não faz sentido para a gente buscar, né, mercado no exterior. Tá legal. Pequeno produtor ou todos os produtores, Paulo? Vocês atendem? A Marispan fabrica carregador frontal para adaptar em trator agrícola. E aí, esse tipo de equipamento, ele pode equipar trator de 15 cavalos, né, até 180 cavalos. E aí a gente atinge de pequeno a médio para grande produtor de todos os portes. A gente tem solução. Tá legal. Antes de vir falar com você, né, eu abri lá na rede social da Marispan, né, e vi um equipamento de vocês, até uma moça, aliás, por sinal, muito bonita, manejando, colocando e tirando. Aquilo ali é para mostrar a facilidade no manejo, Paulo? É mais ou menos isso? Naquilo que vocês fabricam? Exatamente. Hoje em dia, com a falta das feiras presenciais, né, a comunicação com o cliente, ela alterou bastante, né, principalmente por conta da pandemia. As pessoas não podem, tem limitações para acessar informações em feiras, em eventos. E aí a Marispan se adaptou a esse novo cenário, né? E a gente procura encontrar formas criativas de divulgar nosso produto para o mercado. E esse caso que você, né, viu na nossa rede social, a gente quis mostrar que uma mulher, né, não que a mulher seja menos que o homem, mas que nosso equipamento não exige força bruta para manusear, né? Então, né, mesmo uma mulher ali, com toda a delicadeza dela, consegue operar a nossa máquina. Hoje a Marispan fabrica quantos itens, Paulo,
mais ou menos? Tem sua base? A Marisplan tem duas famílias de produto. Uhum. Né, carregador frontal, que eu já citei, e também adubadeiras, né, para lavoura de café. Uhum. Mas o primeiro item é o mais importante, representa 90% do nosso negócio. E o fato da gente ser especialista num tipo de produto só ajuda bastante a gente. Beleza, você citou aí o quesito feiras que nós não estamos tendo. Já faz quantos anos, Paulo? É o segundo ano? Vai para o segundo ano já ou não? É sim, a pandemia começou no início de 2020. Uhum. E a partir daí foi em março mais ou menos, né? E a partir daí as feiras de 2020 foram canceladas. E eu tenho certeza que todas de 2021 também estão canceladas, porque a gente está no nosso auge da crise, né, da pandemia, infelizmente. Ainda não temos um panorama de como que vai ser em 2022, se as feiras vão voltar ou não, mas elas são importantes sim, e tá fazendo falta pra gente. Tá legal, é o que eu ia te perguntar, né? Da importância, né, das feiras para com vocês, né? É uma divulgação e tanto, né? E uma forma de chegar fácil também, né, àquele que consome o seu produto. Exato, a gente acaba perdendo um pouco o contato com o nosso público, da gente absorver a necessidade do mercado e entender melhor, né, o que nosso cliente precisa. As feiras, nos últimos tempos, elas não têm o viés, né, o objetivo só comercial de venda, né? Mas a questão de contato com o cliente, eu acho que estava se tornando mais importante. Exatamente. Ô Paulo, é claro que, né, já pela experiência, apesar de ser novo, né, a experiência que você já tem, questão da pandemia, Paulo, ela assusta ou ela te dá uma expectativa, né, de que é nesse momento que tem que sair dessa? Como é que é seu pensamento em relação a isso? Quando a pandemia começou, foram feitas várias previsões. Uhum. E, né, as mais otimistas era que em 2021 isso teria passado já, né? Uhum. Mas acabou não acontecendo, e a expectativa que a gente tem é que nossa salvação seja a vacina. Mas ainda é difícil de prever, né, de como que essa vacinação ela vai evoluir e de fato gerar um impacto aí na população e nos livrar dessa pandemia. Eu não tenho nenhuma previsão para colaborar. Exatamente. Como é que você está vendo aí, né, o desenvolvimento da agricultura, Paulo? É o que está segurando, né? E o agricultor está, né, rebolando, mas o agricultor é que está segurando esse país ainda, né? Exato. A pandemia, ela coincidiu, ou talvez foi a causa, né, de um desequilíbrio de mercado, aonde as commodities agrícolas elas dispararam de preço, né? E o preço de venda, né, do que o produtor rural, né, produz, ele está em patamar bem mais alto do que já foi nos últimos tempos. O produtor rural ele está sendo bem remunerado, e ele está tendo capital para investir no negócio dele, né? E parte desse investimento, logicamente, é em trator, em implemento agrícola. E a Marisplan, como outras empresas do segmento, elas vêm sendo beneficiadas. Mas, por outro lado, também a alta demanda de máquina agrícola, né, e outros tipos de máquina, acabou, no meio dessa pandemia, acabou também gerando um desequilíbrio no mercado de matéria-prima, né? Vamos falar aí no mercado, né, de aço, derivados do petróleo, né? Tudo está difícil para a gente comprar, né, sobre a disponibilidade de matéria-prima, e com isso acaba causando alta do preço, e a gente está
com pouco domínio, né, sobre o custo de produção, é difícil você formar um preço de venda que você garante, né, uma margem saudável para a empresa. Exatamente, porque se você compra, né, o material, né, já com preço um pouco mais alto, você tem que, né, repassar esse preço. Você tem mais ou menos em torno de percentual, Paulo, o que mudou no preço, né, de uma máquina que você vendia ano passado para esse ano? Mais ou menos quanto de aumento teve? Isso, claro, devido, né, ao material que subiu também. A gente, de julho de 2020 para cá, a gente reajustou nossos preços em quase 50%. Quase 50%. Só que a matéria-prima subiu 150%. A gente está vendendo muito, mas os ganhos não estão proporcionais. E é um desafio, né, para as empresas, fazer esse ajuste. Exatamente. Paulo, outro assunto que a gente já abordou, né, já há algum tempo, desde quando da primeira entrevista que você nos concedeu, é em relação à mão de obra, e mais aquela mão de obra qualificada, aquela mão de obra que precisa, né, de ter uma formação. Melhorou daquela época para cá ou ainda continua difícil para você contratar uma mão de obra especializada, Paulo? Devar, a qualificação de mão de obra, né, numa cidade, numa comunidade, é um trabalho de longo prazo, né, que várias, né, entidades aí, instituições têm que fazer para ter essa disponibilidade. A Marispan, nos últimos meses, né, aumentou consideravelmente o quadro de funcionários, e assim a gente sentiu uma dificuldade realmente de encontrar profissional pronto no mercado, mas como vários, né, várias dificuldades que a gente enfrenta, e essa não foi diferente, a gente teve que se adaptar, né? E a Marispan adotou uma estratégia de formar profissional internamente. A gente está trabalhando isso aí desde do final do ano passado, né, até com algumas, né, ações junto à ETEC, e tem dado um resultado interessante para a gente. A gente pretende continuar investindo nisso e até ir além da necessidade da Marispan. A gente está indo até no sentido de formar profissional para a cidade. É um projeto nosso, essa é a intenção nossa. É uma colaboração que a gente quer dar aí com o Batatais. Qual que é o profissional mais difícil, Paulo? O que precisa mais aqui na Marispa? O profissional que a gente, né, mais tem vaga aqui é o soldador, né? Mas Marispa é uma cidade muito tradicional nesse segmento, né? A gente tem uma disponibilidade alta, né, desse tipo de profissional. Acredito que seja ao mesmo tempo que a gente tem muitos profissionais, a gente tem muitas empresas precisando também. E eu acredito que seja o mais difícil. Ô Paulo, a gente às vezes, né, veja empresas que precisa, né, de dividir o turno, né, para segurar um pouco, dar férias para as pessoas, para conter um pouco os gastos. Isso acontece na Marispan ou não? Não, a gente tem uma carteira de pedido, né, muito boa para trabalhar, né, são 2 meses aí de fila, de espera, para ter nosso produto. A gente tem bastante trabalho e estamos a todo vapor aqui, dando o nosso máximo com 100% da nossa capacidade. É claro que você, né, na verdade os empresários em geral têm sempre uma opinião em relação ao governo estadual e também ao governo federal. E aí, e que expectativa você tem, Paulo? Devar, é muito difícil para mim opinar nessas questões, né? Nessas questões de determinar qual negócio que pode funcionar ou não. Até porque a gente está funcionando sem restrição nenhuma,
não fomos prejudicados em nenhum momento. Mas é difícil. A gente vê a dificuldade de, principalmente do comércio, né? Em ter essas limitações de trabalhar. E também a gente não tem certeza se qual que é a eficácia desses lockdowns, né? Se eles realmente diminuem a transmissão aí do coronavírus, né? Eu prefiro não opinar, né? Mas temos os dois lados da moeda, né? A gente tem pessoas morrendo, mas também temos pessoas passando dificuldade, né, por falta de renda. É verdade. E a gente viu, pelo menos com vocês aqui, né, tá tudo dentro da regra, né? Só pela a chegada da gente ali, eu tenho visto que vocês estão cumprindo em dia aí aquele protocolo exigido, né, Paulo? É, sim, a gente tem um comitê na Marispan aqui que trata a questão do coronavírus. A gente está aí com mais de um ano, né, de pandemia. A gente está passando de 12 meses de pandemia. É comum, né, a gente ter caso de funcionário com coronavírus, com Covid, infectados com Covid. Mas graças a Deus não tivemos nenhum surto na Marispan, assim, nenhum caso de contaminação interna ou de contaminar um setor inteiro. E é sinal que realmente nossos protocolos eles estão sendo eficazes, né? A gente está tomando cuidado e as coisas estão funcionando bem aqui. Tá legal. Paulo, o que você gostaria de deixar aí, né, que a gente não perguntou? Fique à vontade aí, deixe seu recado, né, para... E que a gente, né, deixa aí essa pandemia, se Deus quiser, dentro dos próximos dias com essa vacinação, que a gente acha que é a salvação é a vacina, né, Paulo? A salvação é a vacina, e enquanto nós não temos a vacina, a gente tem que fazer tudo o que tiver ao nosso alcance para diminuir o impacto, né, dessa pandemia. Tá legal, Paulo. Muito obrigado, né, pela sua receptividade aqui. Boa sorte a vocês e parabéns aí pelo trabalho que você desenvolve aqui na Marispan. Obrigado, Evair. Um abraço, tudo de bom. Real Supermercados, completo para você.